yesterday. All my troubles seem so far away. Now it looks as though they... Não adianta nem tentar. Me esquecer. I wanna love you. Every day and every night. We'll be together. I feel good. I feel good. I can be the good, yeah. I feel good. I feel bad. I can be the good. Se apitou no velório, o dedão do safado apontava pra mim. Era cacoete sim, era cacoete sim. Eu já vi que a polícia arrochou o velório, o dedão do coruja apontava pra mim. Descobri que te amo demais. Descobri em você minha paz. Descobri sem querer. Aqui, nessa mesa de bar, você já cansou de escutar. Quando olhei a terra arder, com fogueira de São João, perguntei a Deus do céu, por que tamanha disso? Anton LaVey, fundador e líder da primeira organização abertamente satânica da história. Foi músico, fotógrafo e artista de circo. Em 1968, LaVey fez o papel de demônio na obra-prima de O Bebê de Rosemary. Em 1969, o número de membros já tinha crescido para 10 mil em todo o mundo. E LaVey decidiu que estava na altura de publicar o seu maior, mais diabólico e mais blasfêmio trabalho de todos, a Bíblia Satânica. Aleister Crowley era filho de um pastor protestante. Seu pai, dono de uma fábrica de cerveja, morreu cedo. E sua mãe, segundo ele, era uma estúpida criatura. E as brigas da adolescência logo fizeram com que sua mãe o chamasse de besta. Apelido que ele adotou posteriormente e que lhe trouxe boa parte de sua fama. Tornou-se universitário e aceitou algumas ideias baseadas na psicologia, recém-estabelecida como uma ciência por Freud na mesma época. Em
Através de textos e músicas, os ensinos de Crowley são pregados até hoje em todo o mundo, principalmente no mundo do rock and roll. Jimmy Page, vocalista da banda Led Zeppelin, comprou o castelo de Crowley na Europa. E em homenagem ao seu mestre, Ozzy Osbourne compôs a tão famosa música Mr. Crowley. Também os Beatles colocaram a foto de Crowley na capa do álbum Sgt. Pepper's, que é o disco mais vendido em todo o mundo até hoje. David Bowie, Iron Maiden, Red Hot Chili Peppers citam Mr. Crowley em suas músicas. Além dos dinossauros do rock, Rolling Stones e vários outros músicos internacionais.